Vamos conversar agora com o pesquisador da Embrapa Suínos e Aves, Paulo Armando de Oliveira. Sr. Paulo Armando, as propriedades suinícolas, em sua maioria, gerem corretamente o uso da água na suinocultura ou ainda há muito desperdício? A gestão da água na propriedade suinícola, ela está começando. Tanto é verdade que são raros os produtores que possuem pelo menos um hidrômetro na sua propriedade para saber o consumo de água existente. Então nós estamos fazendo um trabalho junto com a Embrapa, junto com a Associação dos Produtores de Suínos, junto com o Sindicato, Sindicarne, no sentido de instrumentalizarmos os produtores para que eles possam fazer essa gestão da água. Ou seja, economizar, primeiro saber quanto gasta e depois quais as ferramentas que são disponíveis para que eles possam fazer essa gestão da água. Então esse é o nosso trabalho mais importante, porque água, desperdício de água gera custo. Custo de transporte, custo de energia elétrica, né? E não traz benefício para ninguém. Quer dizer, quais são as principais consequências? Então, o senhor listou algumas, mas tem impactos inclusive na questão dos tratamentos do dejeto também, né? O excesso, né, de água, ele gera um volume que vai impactar no custo para sistemas de tratamento e armazenamento desses resíduos e depois num custo maior ainda para transporte e utilização como fertilizante agrícola. Então, o que nós estamos buscando é reduzir o máximo desperdício, tá? E para que a água que seja utilizada na produção de suínos seja a água o mínimo possível para a limpeza das instalações e a água necessária para os animais, para a vida dos animais. E é possível implantar uma gestão eficiente, eficaz, com relação ao uso dos recursos hídricos numa propriedade? Como que pode ser feito isso? Bom, nós temos alguns projetos já em andamento. A primeira parte a gente faz na gestão da água, nós estamos incentivando para o uso da água da chuva. Com isso a gente reduz a água de poços artesianos ou mesmo poços profundos. Então hoje na suinocultura é possível manter 80% do gasto de água dos animais. Nós podemos utilizar a água da chuva que abastece essas granjas. Esse é o primeiro passo. O segundo passo é mostrar para o produtor a real necessidade de limpeza e desinfecção das instalações. Ou seja, usar o mínimo possível de água e, quando usar essa água, usar com equipamentos adequados, tá? Para que não tenha grande desperdício. Regulagem de bebedouros. Nós temos trabalho mostrando que é possível fazer regulagem dos bebedouros e reduzir 50% do desperdício da água. Tá? Então, e o outro passo importante é a parte de tratamento e reutilização desse resíduo. Ou seja, depois que a água é absorvida pelos animais, gera um dejeto líquido, pós-tratamento nós utilizamos esse resíduo líquido para fazer limpeza dos canais internos das edificações. Então, com isso a gente otimiza todo o fluxo e a gestão da água dentro de uma propriedade. Obrigado pelas informações, Dr. Paulo Armando Oliveira, ele que é pesquisador da Embrapa Suínos e Aves. TV Gesuli, na cobertura da Vesui 2016.